Olá, eu sou Vanessa Vitório, mestranda pelo Programa de Pós-Graduação em Estudos Interdisciplinares em Mulheres, Gênero e Feminismo, PPG-NEIM. O trabalho aqui proposto é um recorte da minha pesquisa em andamento sobre o protagonismo feminino nos mandatos coletivos, orientado pela professora doutora Tereza Saquet, e tem como objetivo discutir as potencialidades e limites desse experimento político. O trabalho é baseado no levantamento bibliográfico para entender os mandatos coletivos e tem como marco teórico as reflexões trazidas pelas teorias feministas sobre representação política e representação especial de grupos. Os mandatos coletivos se apresentam como uma nova forma de ocupar o legislativo e de conduzir o processo eleitoral, que se distancia do modelo político tradicional, baseado na individualização das campanhas e na força do financiamento eleitoral. As práticas de mandato compartilhado vêm sendo experimentadas em diversos países. Aqui ele assume características próprias e tem nas mulheres suas principais protagonistas. Esse modelo busca questionar o atual sistema político para torná-lo mais inclusivo e responsivo, permitindo o envolvimento mais direto da população. Os mandatos coletivos não têm custo a mais e podem ser formados por um número indeterminado de integrantes, mas somente um dos membros terá seu nome registrado na Justiça Eleitoral. Um dos principais desafios dessa inovação é a questão legal. Como numa lei eleitoral que prevê esse tipo de candidatura, os co-candidatos firmam acordos contratuais em cartórios com uma forma de proteção legal e de garantia de que todas as decisões serão tomadas em grupo. Se eleito, o candidato legalmente registrado se compromete com o grupo a não exercer sozinho o mandato. Assim, tudo torna-se coletivo. Decisões, votações, projeto e o salário. Os co-deputados que não foram registrados são alocados como assessores, tendo limitações das suas ações dentro das assembleias ou congresso. Outra questão bastante pertinente é a relação com os partidos políticos. Os mandatos coletivos emergem fora da esfera partidária, essencialmente ligados aos movimentos sociais. Entretanto, votar no candidato ou no mandato coletivo é votar no partido. Se eleito, normalmente eles são levados a seguir orientações partidárias. Uma desobediência enfraquece ambas as partes, além de criar ruídos entre os mandatários e os dirigentes do partido. A engenharia eleitoral é outro ponto problemático. Isso porque o sistema político e o processo eleitoral recompensam políticos e partidos que seguem a lógica do personalismo, do salvador da pátria, do melhor candidato, do puxador de votos. Recompensam com dinheiro e relevância na disputa. As instituições ocidentais estão enfrentando uma crise de legitimidade política porque não conseguem responder dinamicamente aos anseios dos eleitores. Há vários fatores que explicam o desgaste do sistema representativo: desigualdade, corrupção, perda de credibilidade nas instituições democráticas, descrédito dos partidos políticos, novas tecnologias da informação e comunicação, entre outros. A desconexão entre classe política e cidadãos se traduz em sentimento de apatia, descontentamento, declínio da participação e engajamento. É nesse contexto de crise de representatividade e responsividade que surge o mandato coletivo, uma nova narrativa na disputa política que instiga uma mudança no modelo de participação política. Como eu disse no início, essa é uma pesquisa em andamento. E os próximos passos são entender quem são essas mulheres que estão pensando outras formas de fazer política, sobretudo outras formas de atingir os grupos que estão historicamente à margem dos processos políticos decisórios, que se organizam coletivamente para construir uma candidatura que separadamente não teria o mesmo impacto. É um processo pragmático, soma-se o capital político para se fortalecer dentro da disputa eleitoral. Outro passo é identificar quais os impactos causados no legislativo por este modelo. Esse tipo de candidatura cresceu aproximadamente 2000% nos últimos anos. Espera-se, com este estudo sobre mandato coletivo, oferecer uma nova perspectiva sobre estruturas eleitorais e partidárias. O imaginário político brasileiro começa a ser repovoado. São eles novos símbolos para uma outra política?